O DedSec pode acessar tudo. Modificações de veículos são ilegais. Investigação em andamento. Todas as pessoas suspeitas serão investigadas.
Ok, vamos ouvir. Aquele drone pertencia a um centro de detenção da Albion, no distrito. De acordo com a minha investigação, ele era usado para interrogar rebeldes de alta periculosidade. Ou seja, tiramos mais uma arma das mãos deles. Check it out now. Funk Soul Brother. Right.